Platino! Galera, olha só, eu tô com a M4 travada aqui no cofre, tropa. E os caras tão trocando PVP aqui, eu vou esperar eles se matarem. Eu vou puxar minha M4 aí e vou pegar todo mundo dos dois. Arrebenta ele, vai, regaça ele, Platina. Regaça, Platina, mata ele. Fura ele, faz o corpinho dele virar uma peneira. Esse esqueleto dele, meu Deus do céu. Boa, conseguiu. Ó, tá de fama ainda por cima, galera. Eu tô com 20 de tiro, tropa. Tem que acertar um tiro. Socorro, liberador, liberador, tá invisível ainda por cima. Socorro, meu Deus do céu. E agora, Alfa? O que que eu faço, Platinovas? Ai, socorro, liberador, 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 morreu a bota. Platina, respeitou, Alfa, bem. Nos últimos segundos, nas últimas respirações, coitado do Platinovas aqui. Foi pro beleza. Olha, M762. Muito obrigado, Platinovas. Tamo junto a nós, bem. Usar a bandagem aqui, né, galera? Se guardar esse M4, guardar a M7, já que não tem munição mesmo. Eu não entendo por que ele não puxou a M7, tava de famas. Será que ele é porque ele viu que não tava, que não tinha munição? Deve ter só fama, quer dizer, aquele treco explode ali, dinamite. Boa, o que mais que veio? E aí, famas, acho que ele acabou de fazer a sala roxa. Não, ele acabou de fazer a sala azul. Ou então acabou o cartão roxo, né? Porque ele tá com o cartão roxo novo e ele tá com sala, luxo de sala roxa, galera. Só sei que o Platinha tava farmando, viu? Vamos pegar o luxo do outro também. Não sei se ele terminou de pegar tudo. Acho que pegou, sim. É, pegou. Ficou uma 12 só pra trás. Boa, vambora. Um acelerado aqui, porque ele pode, deu liberação rápida. Pode ter base aqui perto, né, galera? Tá tentando voltar. Tem Platinha que não aceita perder, né, bem? Ele morre e já volta correndo. Bom, galera, aproveitei e voltei aqui no aeroporto, tropa. Tem uns caras aqui no reporte, hein? Eu tô cheio de loot aqui, galera, que eu tava vindo lá de Harbo. Aí eu passei aqui já no aeroporto fazer a sala de cartão, galera. Só que apareceu um monte de gente no reporte aqui agora. Eu não sei se os caras tão farmando rua, tem gente entrando agora no servidor. Ó, tem um barulho de tiro pra cá, hein. Vamos ver se eu consigo matar os caras aqui, galera. Platin! Cadê você, Platinovski? Tá na hora de você trazer loot pro Alpha, bem. E cadê, meu Deus do céu, cadê os Platin? Achei. Lá, galera, tá correndo lá na frente, lá, ó. Vou ficar aqui escondido, que eu não sei se ele tem arma ou não. Oi, Platinho, liberadão, liberadão, tomou 41. Liberadão, tomou 48. Morreu com a bota. Muito obrigado pelo loot, Platinovski, tamo junto, é nóis, bem. Beleza, tem só um no repórter agora, não sei se é ele. Nem lembro o nome do cara que eu matei agora. Acabei de matar o cara, já não sei o nome. Platinovski tá com Alzheimer, Platinovski. Não sei não, viu? Era ele mesmo. Meu, deu de uso, SMG. Pô, mas uso não adianta tirar de longe, né, galera? Opa. Alguém passou correndo ali, hein, tropa. Vou triturar um pouco de coisa aqui, galera, pra esvaziar a mochila. Tô com a mochila cheia de novo. Ah, o reator, dá pra triturar o reator também. O reator não sei nem pra que serve, galera. Na verdade, eu sei, né, mas não compensa usar. Ó o platinho ali atrás, galera. Ó, filha da mãe, correu pro outro. Ah, platinho desgraçado. Agora você vai pro beleléu. Ih, é ruim de mira. Vai, platinho, põe a cara de novo, vai, toma, tomou 36, libera dano. Vai, Platina, põe a cara de novo. Vai, Platina, eu tô começando a ficar bom no celular já, Platinovski, que eu ainda não tô usando o... Libera dano, libera dano, libera dano, libera dano. Reza pra liberar dano, acerta um tiro, pelo amor de Deus. Platina, tomou 28, corre, bem, busca a couve, rila kit. Platina, feito alfa, bem. Socorro, pega a couve, bem. Não pegar a couve agora, então já vou. Ai, socorro. Nossa, 17 de vida, galera. Ó, tá vendo? Socorro, ó, libera dano, morreu a bosta. Platina, muito obrigado pelo loot, Platinovski. Vou rilar a vida aqui primeiro, depois eu vou lá buscar o loot. Eu sei que tem outro chegando ali já. Não vai dar tempo de ele pegar o loot. Ei, Platina, surpresa. Se eu tivesse pegado a arma, já guardado no cofre, ficado quietinho, mas não. Deixa, vou até deixar ele pegar o loot, coitado. Parece que ele tá pelado. Vou deixar o loot mais importante, já que ele tá pelado. Então, deixar a roupa de osso aqui pra ele vai ser uma maravilha, né, tropa? O AKM agora tem munição de M7. Boa, galera. Agora sim. Eu ainda não tô usando o gatilho, tropa. Não sei nem se eu vou usar, na verdade, esse gatilho do celular, né, galera? Como eu falei pra vocês, eu não vou ficar focando em ser bom em PVP, esse tipo de coisa, galera. Isso deixa pros outros, né, bem? Como eu gosto de jogar solo, galera, eu amo jogar solo, então... eu tenho que farmar, eu tenho que fazer base, tenho que defender raid, tenho que fazer tudo sozinho, né, galera? Então, não vou ficar focando em PVP, esse tipo de coisa, não. Pra mim, eu jogo bem, galera, eu não tenho que reclamar de mim mesmo, não, galera, em questão de PVP, assim. Morrer, todo mundo morre, né, tropa? É normal. Platin! Vamos melhorar o PVP, Platinovski? Não, eu não quero melhorar o PVP, galera. Eu quero só melhorar o meu raid, né, eu quero raidar online. Focar em raid online, galera. Dance se vai perder loot, se não vai. O negócio é focar em raid online. E falando em raid online, né, tropa? Olha onde que eu tô indo. Tô indo lá raidar, meu Deus do céu. Sai da frente, ô escada nojenta. Colocaram essa escada ali agora, galera. Não tinha essa escada aí. Eu busnei até no que sair da frente. Na base boot. Oh, meu Deus, justo agora? Não, galera, se tiver... Ah, tá aqui. Eu vou raidar, galera. Vou levar o loot pra baixo, depois eu volto lá raidar. Ah, vamos! Não, essa base boot não pode deixar não, galera. O cara passa aqui de a pé ali, ó. Farmando rua ali, o cara que entrou agora no servidor, o cara vem aqui e pega.
Vou lá na base, voltar lá na base de novo, guardar o loot, depois eu vou pro raid de novo. Acelera, bem, acelera, acelera. Olha essa base aqui. Oxe, não tinha essa base não, galera. Ah, vizinho safado. Pior que eu não vou nem raidar ele não, galera, que eu já... Acho que é a última base que eu vou raidar agora, só pra gastar o loot mesmo. Daí eu já vou doar a base, galera. Mas então eu já ia raidar esse vizinho aí também. Ah, mas não sei não, hein, galera. Eu vou dar uma olhada ali, na verdade. Se tiver, se eu ver que tem loot, eu vou raidar ela primeiro. Eu farmo de novo e vou raidar ela primeiro. Depois eu dou a base pra sair. Acelera, velho. Vamos lá, galera. Vou tentar raidar os caras online. Eu sei que tá online aqui os Platinovs. Eu acabei de dar liberação. Nasci aqui perto, coloquei uma cama rapidinho. Aí os caras até me matou, coitado do Platina. O negócio já sabe, né, bem. Vai tomar o famoso raid online. Aí, tá aqui, ó. É, Platina? Tá preparado pra sua base sumir? Bom, Platina, é o seguinte. Você preparado ou não, a sua base já era de qualquer forma, viu? Então, tome muito cuidado. Ah, vamos! Meu Deus, caí pra baixo. Não, caí pra cima não tem como. Perdi as contas das bombas. Boa! Ah, será que o loot tá aqui já? Ou melhor, será que tem loot aqui, meu Deus do céu? Não é possível, galera. Chega de prejuízo dessas bases. Bom, pelo menos forja funcionando tem, né? E agora, meu... Aí, ó lá. Ainda bem que eu não raidei pelo teto, ó. Quer dizer, raidei pelo teto, né? Mas ainda bem que eu não raidei o roof de teto ali. A parede do titânio, né, tropa? Ainda bem que eu não raidei aquele teto lá, galera. Se tivesse raidado esse teto de steel aí, eu tinha me lascado. Ia dar de cara com outro roof. Resumindo, eu ia raidar a base. Ah, bamba! Beleza, quebrou-se. Gabriel, tá lá partindo dormindo aí. Ué, ficou off bem na hora? Ué, ué. Ué, galera, o cara viu que eu tô na base dele e ficou... Ele saiu do jogo, não é possível? Será que ele sabia que ia tomar raid? Nem que sabia, né, galera? Até que viu no report. Ah, é o Alpha, já era. Não tem mais o que fazer, não. Deixa eu sair logo e entrar em outro. Não adianta, não. Não tem mais o que fazer, baby. Minha base já era. Virou farelo. Platinho! Mas quando for assim, Platinho, você dá liberação. Não fica ali pra você... Ah, bom, não sei o que queira aparecer no vídeo, né, Platinho? Mas não dá liberação, faz igual eu. Os caras chegam a raidar minha base, eu dou liberação e vou farmar em outro lugar do mapa. E os caras tá lá raidando. Se eles raidar o gabinete, aí eu já faço outra base lá mesmo com o loot que eu tô farmando. Aí se os caras não conseguirem, eu só volto lá com o loot que eu tô farmando e reconstruo a base. A não ser quando eu vejo que os caras vêm pra raidar mesmo pra... jogando sério, né, tropa? Daí eu não dou liberação não, eu tento defender raid, tipo de coisa, né? Mas quando eu vejo que o cara vai raidar só pra fazer graça mesmo, aí eu dou liberação e deixo os caras raidando sozinho. Quando eu vou ficar off, daí eu sempre quebro o loot, né, tropa? Eu deixo o loot tudo lá sozinho, aí eu fico na rodada de guerra chamando a atenção dos caras, provocando, né, tropa, pra fazer os caras raidar. Pra fazer os caras gastar aquele famoso loot, né, bem? Então, nisso, galera, amanhã, acho que na parte da manhã... Nisso, tropa, não sei se é amanhã ou... Bom, essa semana agora aí, galera, eu trago mais notícias pra vocês, tá? Sobre aquele jogo... Ó, o Platino ficou online agora! Que isso, Platino? Mora dessa, bem! Que isso, galera? Coitado, ficou online mora dessa. Tá atrasado, Platinho. Acabou, a base não é mais sua, não, bem. Bom, tomei prejuízo, né, galera? Porque loot aqui dentro não tem, mas nem na... Nem aqui, nem na China não tem loot nessa base. E aí, ele tava off aqui mesmo. Ele tava com loot na mochila, ó. Ele deu liberação. Quer dizer, se ele nasceu aqui, eu pensei que tinha dado liberação, mas não deu, não. Ele tava na cama aqui, ó. E aí, não tem loot, não, galera. Já era. Só prejuízo, velho. E eu acho que eu fiquei com raiva, hein, galera. Eu acho que eu vou raidar aquele vizinho lá ainda, antes de sair de todo dele. Vou botar a caminha aqui, depois eu volto só pra ir pra base mesmo. Aí, 3k e 700 de sulfur. Meu Deus, Platina, que prejuízo. Que preguiça de farmar, Platinovski. Vou trancar aqui de volta. Pronto, acabou. Pensei que tinha outro gabinete no muro aqui, tropa. Só que eu vi que tava bem muito perto da base. Eu pensei na hora. Falei, acho que não vai ter outro gabinete aqui não, viu? Porque quando você rodia a base de muro assim, galera, quando você quebra o gabinete da base, na hora ele já puxa pra do muro. Você não consegue colocar o gabinete na base de jeito nenhum. Bom, galera, levei o luxo pra base. Agora eu vou voltar aqui só pra whipar a base mesmo. E era uma vez a base Platinovski, né, tropa? Tentei raidar online, mas eles não... Ficaram online atrasado, né, tropa? Aí tem um cara aqui ainda, ó. Bom, passou aqui e saiu correndo. Só mostra os passinhos. Tô começando a achar que aquele cara que tava no início do servidor aqui online não era nem o dono da base, não, galera. Não, mas era assim, porque ele ficou off depois, né? Ele ficou off em cima do gabinete, coitado.
Então, acabou. Era uma vez a base Pratinovski. Bom, galera, então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal. Deixa o like. Valeu e tchau. Obrigado. Foi. Platin. Deixa o like.